Aí, pessoal, aqui é a Paloma. Hoje estou jogando online. Estou enfrentando a Rose e também depois eu vou enfrentar o Nash. Peço para que vocês assistam o vídeo até o final, comentem, fiquem à vontade e também contribuam no Pix da Game Dome que está na descrição. E é isso aí, bora pro vídeo! Yeah! Round 1. Fight! A vidente. Vem aqui com essa sua carta pra você ver que você vai levar a cabeçada. Puxa vida! Vai ficar com esse cachecol. Mariachi na cara. Ah! Puxa vida! Ah, menina! Ai, gente, eu já tô morrendo. Muito cuidado. Ah. Pelo jeito, o cara treinou bem com essa Rose. Eu vou pegar trauma de cachecol por causa dessa menina. Eu nunca mais vou usar. Ah, menina, calma lá. Não vem, não! Vai, tia! Calma lá. Ah, não. Você soltou o VT? Tá, prela! Peguei vocês, enganei vocês, vocês... Eita! Entendi, foi nada agora. You lose. Round 1. Fight. Vê que eu tô esperto com esse seu cachecol, esse soltelite que você solta. Olha, pegando até em cima. Tá, prela. O cara treinou bem com ela. Toma! Volta pro seu lugar. Fica tonta. Ai, não ficou, só um risquinho. Aí. Como pode? Para de me agarrar. Eu preciso. Puxa vida. Outra vez? Mas que coisa! Só faz isso! Agora você vai ver. Papo! Meu, essa Rose tá bem roubada. Isso é uma boneca que gosta de zonear ela? Tá, prela, desse jeito eu vou morrer. Vai, solta sua magia aí pra você ver. Ah! Cachecol do baralho. You lose. Vem aí. Sabe da magia. Round 1. Fight. Nash da morte. Toma, Lariate. Vou ter que ir pra cima, gente. Não dá pra ficar perdendo toda hora a luz, não. Toma. Vai pras costas que pega meu Lariate também. Gente, o cara. Os caras estão jogando demais. Olha, ficar apelando no Sony. Fica lá. Só mais um golpe. Ah, V-Shift do baralho. Agora você vai ver. Ah, não posso morrer.
Toma a barrigada, peitada na sua cara. Peitada cheia de suor do Zangief. Ah, eu tenho que ficar prestando atenção. Olha só. O especial do Nash é bonito, mas não vem não, Nash. Tá, prela! O cara tá penalizando eu direito aqui. Tem que dar o... Ai, gente, pra eu ganhar vai ter que fazer muito milagre. Calma. Ai, eu tô morrendo. Não acredito. Final round. Gente, eu preciso dar a volta aqui e ganhar. Ah, como ousa-te me agarrar. Vamos lá, vai ficar no Sonic. Dando backdash. Vamos lá, e me agarrando. Você vai ver, vou me aproximar. Toma! Você vai ver. Falou! Fugiu do canto, seu safado! Volta aqui! Tá difícil, gente, de puni-lo! Tá, prela! Só um risco de vida! Socorro! Oh. Fiquei sem reação. Se Nash vai ver. Boneco do baralho! Round one. Fight. Meu, tensão total, gente. Fechar com chave de ouro. Confiram, gente. Torçam por mim. Toma! Ursão! Ai, como que você saiu do meu golpe? Mãozinha. Você vai ver. Como pode? Toma lá. Toma! Fica aí. Agora tchau, amigo. Ufa. Bem que você sabe que é over na tua cara! Ai, ai, ai! Toma meu poder! Oria! Afunda pra você ficar aí na terra que não era pra você ter sobrevivido! Toma a porrada! Vá! Só mais um golpe! Puxa vida! Pessoal, com muita atenção e muito cuidado. Ah, cara. Eita! Oh my God! Complicado esse Nash, gente. Opa! Tô chegando. Tchau, amigo. Quase que eu morro. You win. Round one. Pessoal, é o final. Net point. Ah, Nash. Pessoal, quem gosta de jogar com Nash, comentem. E quem odeia enfrentá-lo, comentem também. Olha, ele, o cara tá jogando bem. Puxa vida, perfect não. Tudo menos perfect, né, cara? Toma, pilão! Eu preciso virar isso, gente. Pra cima com tudo. Toma. Toma um golpe. Morre logo. Ah! Ufa. Gente.
gente. É um verdadeiro comeback. Round 2. Fight. Agora vocês vão ver. Eu preciso recuperar isso. Defendi! Pilão! Agora você vai ver. Eu sou autor só por mim. Tá vendo, shift do baralho? Muita atenção, gente. Ai, ai. Pra cima! Só mais um golpe. Puxa vida! Esse golpe. Vem, querido. Olha, agora você vai ver. Só mais um. Dá a mãozinha tudo ou nada. Ufa. Pessoal, eu confesso, não foi fácil. E é isso aí, pessoal. Gostado? Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e amigas. E obrigado por estar assistindo o vídeo até aqui. E também, valeu! E é isso aí, até o próximo.